A missão da prisão é recuperar. A missão é a mesma, que é recuperar o homem, né? Que é ressocializar, essa palavra tão bonita. Dizem que é uma forma de ressocialização. Eu acho que é buscar ressocializar primeiro o homem, porque ele entra aqui porque cometeu alguma coisa de errado. Mas se considerarmos também que alguns internos sequer foram socializados, né? Se ele não foi socializado, ele não tem como ser ressocializado. Mas recuperado, sim. Que o apenado pode ser qualquer um do povo. Eu acho que é a solução mais adequada para o momento, até que a humanidade ache uma solução melhor. O homem precisa, sem dúvida, ele precisa de um tempo para refletir sobre o erro que ele cometeu, refletir, se arrepender e se preparar para começar uma vida nova. Primeiro punir, né? Eles querem saber que você tem que ficar lá dentro, então vai refletir 30 anos, e não quer saber se quando você sair você vai ter ainda sua família, se vai estar do seu lado, se você vai ter um trabalho, se você... A punição seria uma exclusão da sociedade, né? Acho que a pessoa deveria ser avaliada para saber o momento que... Não, a pessoa está apta a dar uma oportunidade, uma progressão. Não, eu concordo com você quando você diz que é necessário uma avaliação. Eu entendo que o que há é um grande número de presos, e o número de profissionais para fazer esse acompanhamento não atende a demanda. Depois ressocializar, né? Seria o ideal, né? Eu acho que, na verdade, fácil é você trabalhar com papéis e com computadores, que é uma matéria fria. O papel, o computador, ele não tem emoções, ele não tem sentimento, então ele é imutável. Ele tratar o preso como o preso deve ser tratado. É que ele é tão ser humano quanto o interno. A diferença é que o interno, ele teve um desvio de conduta em um determinado momento de sua vida. Eu tinha a função quase que única de impedir a fuga. Mas o papel do agente, ele, acima de tudo, é de educador também. Certas vezes eu saí, eu fui embora e falei, pô, inútil, eu não produzi nada, eu não fiz nada. O que nos cabe é manter, na verdade, essa pena que foi imputada a eles, né? E não torná-la um fardo insuportável. Eu quero poder ajudar de alguma forma, porque quando eu fiz o concurso e durante o meu curso de formação, me foi ensinado que eu era um agente ressocializador. Então eu entendo que o agente está precisando ser profissionalizado, ele ser graduado. Eu acho que a gente penitenciário podia ser uma graduação numa faculdade antes dele entrar, entendeu? Seria assim um pulo enorme, entendeu? Na evolução do sistema, tratamento humano, tratamento dentro da lei, ou seja, um agente realmente em condições de lidar com o problema. Como diretor, o que eu acho que poderia melhorar seria realmente uma unidade prisional com uma estrutura muito melhor, porque gerir com poucos funcionários é complicado, né? Você aqui está lidando com vidas, né? com sentimentos, com emoções. Trabalho remunerado, que pudesse ajudar a família. O cara fica na preocupação de, pô, eu fico aqui preso, não faço nada, não tem nada de produtivo, nenhuma forma de ajudar a família. Se tivesse uma infraestrutura melhor no sistema, né, como um todo, facilitaria muito mais o meu trabalho aqui. A sociedade não tem como ver uma pessoa que cometeu um erro, por mais que eles não querem saber quem você foi, quem é sua família, qual o motivo, não querem saber de nada. Eles querem só que você pague pelo aquilo, mas de uma forma de vingança. Discrimina, porque eu sou muito discriminada por trabalhar aqui dentro. Por professores. Da minha secretaria eu sou discriminada. Por estar próximo, muito próximo aos internos, eles acham que o interno não tem recuperação e que o agente de segurança penal também é um potencial interno. E as duas visões estão erradas. Vai fazer só passear pela paz e passar por aquelas crianças ali, ignorar aquelas crianças, são os futuros
amanhã presidiários que estarão na cadeia e estão fazendo mais cadeia e não vai dar conta. Profissional é ver o sistema como um sistema de primeiro mundo, né? Um sistema evoluído, profissionais qualificados, ganhando bem, empresa executando a sua pena dentro da disciplina e da norma que a lei exige. Olha, o meu sonho é quando sair eu fazer tudo, através já tem algumas pessoas que vai ajudar, é uma creche. Eu quero ver se nós conseguimos no sistema o ensino superior à distância. Se eu pudesse escolher um lugar bem tranquilo para passar o restante dos meus dias, seria bom, né? Eu gostaria de dar a volta ao mundo. Música, seria, claro, um sonho isso. Por mais que eu ache um pouco isso distante, não sei porquê, sabe? Nossas vidas, os corações, as feridas e as ilusões, medo de não ser mais como era antes, as marcas de um passado não tão distante. Vontade de chorar sumir, vontade de correr até cair, desacordar, não mais lembrar, não mais saber o que dizer e o que sentir.